Nesta segunda-feira, as equipes de resgate encontraram ao menos 5 pessoas com parada cardiorrespiratória sob uma espessa camada em consequência da erupção de um vulcão no Japão. No entanto, até o momento, autoridades japonesas não confirmaram a morte dessas vítimas. Segundo dados oficiais, pelo menos 36 pessoas morreram passados 2 dias em que o vulcão lançou chamas e pedras sobre pessoas que faziam caminhada no Monte Ontake. As equipes de resgate já encontraram mais de 30 pessoas inconscientes durante o final de semana. No entanto, não confirmaram a morte de todas. A busca de vítimas foi suspensa durante a segunda-feira por conta da preocupação das autoridades com os níveis crescentes de gases tóxicos. No sábado, dia em que o vulcão entrou em erupção, havia 303 montanhistas registrados antes da escalada, além dos mortos e feridos encontrados. Não se sabe o paradeiro de 8 deles. No entanto, o porta-voz do governo acredita que o número possa ser maior, já que alguns fizeram a caminhada sem se registrar. Oficialmente, somente 12 pessoas foram declaradas mortas, atados, além de 63 feridas, algumas com ossos quebrados. Existem outros 24 corpos no monte para serem resgatados. Não se sabe se as vítimas morreram por inalar gases tóxicos, sufocados pelas cinzas ou pelo impacto das rochas que caíram. Mais de 500 socorristas foram até o topo da montanha nesta segunda-feira e os helicópteros transportavam os corpos em macas. Esse é o segundo maior vulcão ativo do Japão. O país é um dos mais sísmicos do mundo. O maior desastre foi registrado em 1991, quando 43 pessoas morreram no Monte Unzen, no sudoeste japonês. A erupção de pico de mais de 3 mil metros aconteceu quando o local estava repleto de pessoas que subiam a montanha, incluindo crianças. A última erupção, que aconteceu no Monte Ontake, foi em 1979. A montanha é um dos grandes destinos turísticos de escalada do Japão e recebe um grande número de turistas.